Tem guardador de tempo. Não. Nem susto. Só que awesome guys. O problema é que eu tô running fast. Quer jogar com nós? Umas minas. Vamos, pessoal. Você também é o show, pô, né? Não. Só o Zedai. Lego e com sua bicha aí. O preço é assim, não. Só que eu tenho que dar o em prata. O bicha e o e o. Tchau, que aí, mãe, eu moro em Einstein, né? É um bugatti aqui, mas eu nunca me lembro em Einstein, né? Quanto é que é? 7 de imagem. Fiz qual que sou aqui, sabe? Samo bricho. Isto é minha alça. Que é, Thay? Sete de granagem, só não deveria mais um Stein, né? Pede? Mas não deve, sete de puxa de granagem, sete. Costa, a lição péssima.
su i svi crkveni filmova bašna tačka. Da pustim da je... No, da pustim da je... Puste rukave.
Lembro como era tu. Zašto te ne samo probaš? Probala sam te. Ali ti ne znala ništa. Ti bar ima ovdje gore.